eu vou fazer para vocês um xarope caseiro 100% natural que vai te ajudar e muito, porque ele desinflama o seu corpo, te ajuda a combater a asma, a bronquite, aquela tosse seca que não acaba por nada. Esse xarope vai te ajudar. De quebra, ele também aumenta a sua imunidade e te ajuda a prevenir vários tipos de câncer. Gente, é só vantagem para a sua saúde. Então não esquece que eu posto vídeo aqui, ó, segunda, quarta e sexta-feira. Sempre muita dica legal. Às vezes tem uma receitinha, tem uma dica de beleza. Então não perde nenhum vídeo que eu tenho certeza que você vai gostar. E não esquece de compartilhar esse vídeo. Tenho certeza que alguém quer aprender, viu? Vamos lá! Para a gente começar, vou precisar desse maravilhoso anti-inflamatório natural que é o gengibre. Para o seu xarope todo, você vai precisar da largura de um dedo de gengibre. Você retira aqui a casca. Ele também te ajuda a combater fungos e bactérias causadores de gripes, resfriados, bronquite. E outra coisa, você sabia que o gengibre também te ajuda a prevenir alguns tipos de câncer? Mas se você tiver alguma dúvida se você pode ou não com o gengibre, pergunte para o seu médico primeiro, viu? Agora a gente pica o nosso gengibre assim em rodelinhas, ó. Também vou precisar de um tomate, gente, é isso aí, um tomate pequeno, porque ele é rico em vitamina C, te ajuda a fortalecer o seu sistema imunológico, ó. Você só vai lavar ele bem, aí você tira aqui só um pedacinho assim desse miolinho, corta ele assim, ó, em quadradinhos, não precisa ser pequenininho não, tá? Ó, com a semente e tudo. E agora a gente vai para a panela. Ó, com a nossa panela ainda desligada, eu vou colocar 3 colheres de sopa de açúcar. Pode ser açúcar mascavo no lugar, viu? Como eu não tenho, faço com açúcar cristal mesmo que dá certo. Agora eu vou ligar o fogo. No fogo baixo. Agora você vai mexendo aqui, ó, até o seu açúcar derreter. Ah, se você quer aprender a fazer aquela pizza na sanduicheira elétrica, vou deixar o link do canal do meu filho, gente, que ele já postou esse vídeo lá. Muita gente assistiu e gostou, viu? Direto aqui, ó, logo aqui na descrição, só você clicar que vai parar lá. Enquanto o nosso açúcar derrete, ó, vou precisar também de um limão. Mas o limão você vai fazer isso aqui, ó. Você vai tirar aqui o suco do seu limão. O limão, ele é riquíssimo em vitamina C, sem falar que ele é um anti-inflamatório natural e te ajuda a combater dor de garganta. Pronto, ó, espremiu o limão. Não esquece de lavar ele bem antes de você utilizar. Vamos colocar aqui na nossa panela. Vou colocar o nosso gengibre picadinho. Dou uma misturadinha. Agora eu coloco 2 xícaras de chá de água. Minha xícara é 200 ml. Dou aqui uma misturadinha. Agora você tem que esperar o seu açúcar descolar aqui do fundo. Nosso açúcar descolou aqui do fundo. Agora eu vou colocar, ó, 4, 5 folhinhas de hortelã. Eu tô usando do hortelã pimenta, mas pode ser do hortelã comum que você tem na sua casa, viu? Ele que te ajuda a combater a gripe, a rinite, sinusite, trata uma asma, gente, que é uma beleza. Ó, tudo isso aqui no fogo baixo, viu? Agora eu vou colocar o nosso tomate. Vou colocar 2 folhas de louro porque ele te ajuda a prevenir que fungos cresçam nas suas vias aéreas. Ó, coloca, dá uma misturadinha. Gente, esse chá é poderoso, hein? Agora eu vou colocar um punhadinho de guaco. Gente, o guaco, ele é ótimo para te ajudar a tratar problemas respiratórios, viu? Te ajuda a acabar com aquela tosse seca.
Ó, só um punhadinho. Não tem o guaco, não achou o guaco. Ui, deixa eu apagar o fogo. Já é para colocar e apagar, eu esqueci. Se você não achar o guaco, pode ser a folha do açapeixe, tá? Ó, dá aqui uma misturadinha. Agora você tampa e deixa aqui, ó, 10 minutinhos nessa infusão. Agora no pote que tem a tampa que você vai conservar o seu xarope, vamos colocar o suco daquele nosso limão, ó, que a gente tirou. Vamos peneirar o nosso xarope, ó. O seu xarope, você vai tomar ele uma colher de sopa de manhã, uma à tarde e uma à noite, logo antes de você dormir. Para conservar, você tampa, guarda na geladeira, dura até 20 dias. Se continuarem os sintomas, gente, você vai no médico para não ter dúvida, para você fazer algum exame mais aprofundado, viu? Beijão para todo mundo, espero ter te ajudado e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!